Fala, torcida vascaína. Forte abraço a todos, saudações. Então, galera, hoje 4/4/2023, aqui no canal Vasca Nosso, fazer esse vídeo aqui para vocês. Como vocês sabem, meu nome é Paulinho e vamos falar um pouco de Vasco. Galera, se puder, aquela moral, dá aquele like, se inscreva no canal aí, é muito importante. Então, pessoal, hoje dia 4, né, janela de transferências internacionais fechou. Então, o Vasco, segundo informações que estão circulando, a empresa que administra o futebol do Vasco não quis fazer contratações agora, nessa primeira janela, apesar do diretor de futebol ter prometido novas contratações agora. Né? Até 1º de abril, então aconteceu das janelas de transferência externa, né? Do exterior, fechou. Então, como todos devem estar sabendo aí, a janela de transferência para clubes aqui internos ainda está aberta até dia 20 de abril. Então, essa agora vai ser uma das estratégias da diretoria em trazer algum jogador. Ainda até a janela de fechamento, né, que será dia 20. Foi sinalizado, foi aí dito para a empresa que o clube não faria grandes investimentos, empréstimos abaixo e a custo praticamente zero. Então, a gente está no aguardo aí agora. Somente para a janela de transferência no meio do ano, que será em julho. Isso foi é o que está sendo informado aí pela imprensa, que a nova empresa aí que administra o futebol só vai fazer novos investimentos na janela que vai abrir em julho. Então, a gente aqui, né, passando essa devida informação, podemos aí adiantar para a torcida vascaína que não podemos esperar grandes jogadores agora vindo nesse momento. Está sendo sondado aí o jogador do Audax, mas isso pode ser alguma especulação e a gente também vai aguardar aí com relação a outras notícias aí. Tem bons jogadores aqui no Brasil, mas investimentos altos, como as sondagens que foram feitas no Sacha, né, e no Lucas Braga, eles não fecharam com o Vasco pelas informações que o custo seria alto. Então vamos ter que realmente aguardar aí jogadores de prateleira baixa para poder terminar de compor esse elenco aí no início aí de temporada no Campeonato Brasileiro. Me parece que o interesse do clube é no cabeça de área, no meio atacante e no atacante de canto. Então, vamos esperar até dia 20, né, com relação a novas contratações. Lembrando que dia 15 o Vasco joga contra o Atlético Mineiro. Então, até dia 20 a janela fecha, mas o Vasco já dia 15 já tem seu primeiro enfrentamento no Campeonato Nacional contra o Atlético Mineiro lá em Minas. A equipe vem treinando, ontem fez um treinamento no CT Moacir Barbosa, vencendo o Tupi de 5-1, com gols de Galarza, Juan Cruz, esse foi contratado agora recentemente, a 14ª contratação vindo do Santos, né? Um jogador de 21 anos, então está treinando, está se adequando aí ao sistema de jogo do Maurício Barbieri e vamos aguardar aí com relação a novas notícias aí. Valeu, galera? Então é isso. Agradecer a todos aí sempre no canal, ajudando aí, colaborando com o canal. Quem puder, dá aquele like, compartilha, curte, se inscreva no canal, que é muito importante para o nosso crescimento. Valeu, galera? Tamo junto. Valeu. Um forte abraço. Saudações vascaína.